dia luz, brilham estrelas de São Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já pegou o meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já pegou o meu amor. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do teu coração. Eu pedi uma oração ao querido São João, que me desse um matrimônio. São João disse que não, São João disse que não. Isso é lá com Santo Antônio. Implorei a São João, mais ou menos um cartão que eu levava a Santo Antônio. São João ficou zangado, São João só dá cartão com direito a batizado. São João não ia aprender com São Pedro e correndo nos portões do paraíso. Matrimônio, matrimônio. Isso é lá com Santo Antônio. Meus pequenos de tio Carlos, olha o tio aqui, pra gente poder fazer o quê? Pra gente poder dançar. E dançar aquela música de quê? Aquela música de São João, né? O tio já entrou dançando no clima e é essa música que a gente vai fazer agora. É essa música que a gente vai aprender a fazer com passo a passo. Papai e mamãe estão a postos aí para poder ajudar nossas crianças? Espero que sim, porque a gente tem que dançar para poder festejar o nosso ciclo junino, a nossa festa junina, tá certo? O tio já tá aqui, ó, com roupa apropriada de dança, com a camisa da quadrilha que o tio dança, com uma calça de dança, com a sapatilha de dança. Mas se não tiver aí, ó, coloca qualquer roupa aí pra gente poder dançar, que o importante é o quê? Se movimentar, tá ok? Então, ó, o tio fez um pupurri quer dizer uma mistura de músicas pra gente poder dançar agora. E aí a coreografia que o tio fez aqui, o tio vai ensinar a vocês como é que faz. Ok? Tudo certo? Então, ó, a primeira música, ela fala de pular fogueira. Então, pula fogueira, ia, ia. Então, como é que eu vou pular uma fogueira? O tio vai imaginar. A gente vai imaginar agora que tem uma fogueira aqui bem pequenininha e o tio tem que pular essa fogueira. Então, as meninas podem colocar a mão na cintura e os meninos podem colocar a mão atrás. E aí eu vou pular. 1, 2, 3. O tio pulou 3 fogueiras. Aí o tio agora vai virar e o tio vai pular mais 3. 1, 2, 3. Ok? Aí quando falar assim, ó, cuidado para não se queimar, o tio vai só mexer para os lados. As meninas continuam com a mão na cintura e os meninos continuam com a mão atrás. Aí vai repetir de novo. Pula fogueira, ia, ia. Pulei 3 vezes. E aí, ó, pula fogueira, io, io. Pulou 3 vezes. E cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Ok? Tranquilo aí? Aprendeu com o tio? Super fácil. Vamos ver na música como é que fica? Olha a música. Eita, tio errou a música. Tio errou a música, rapaz. Vamos lá? Todo mundo com o tio? Olha os fogos de São João. Vamos embora. Dançando aqui, ó. Oi. Olha o chapéu do tio. Vamos pular fogueira? Pula fogueira, ia, ia. Virou. Pula fogueira, io, io. Brula. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. De novo, pulou. 1, 2, 3. Pulou. 1, 2, 3. Cuidado.
queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. O balão vai subir, Isso vai aí. caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. E aí? Todo mundo acertou? Todo mundo conseguiu fazer? E agora vai vir agora a música do balão. Aí ele vai dizer assim, ó, o balão vai subindo, vem caindo a garoa. Olha só, a gente vai fazer assim, ó. Pega lá embaixo e vai subir, ó. O balão vai subindo, quando subiu, vem caindo a garoa. Ok? Aí, ó, o céu é tão lindo e a noite é tão boa. Ok? Aí eu vou marcar aqui, ó, São João pro lado, São João pro outro, e acende a fogueira onde? No meu coração. Aí vai repetir de novo. O balão vai subindo, vem caindo a garoa. Caindo a garoa, balança o braço, a mão, ó. Certo? O céu é tão lindo e a noite é tão boa. E o São João para onde? São João. São João. E acende a fogueira onde, gente? No meu coração. E aí? Facinho essa também, não é isso? Vamos lá contigo. Quero ver, hein? O céu é tão lindo, a noite é tão boa. Fogueira já queimou o meu amor. Agora! O balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. E o quê? São João, E o quê? São João, Acende a fogueira. Ó! o balão vai subindo, vem caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. E o São João agora, tio? São João pro lado, São João pro outro. E acende a fogueira onde? No meu coração. Eu pedi no coração. E aí? Todo mundo acertou essa música também, não foi? Conseguiu acertar? Tudo certinho? Vamos lá. E aí tem a terceira e última música dessa mistura que o tio fez aqui. Essa música o tio não sabe cantar muito, mas ela vai dizer assim, ó. Eu pedi meu São João paranana, que me desse o matrimônio. O tio não sabe cantar essa música não, tá? Então, ó, mexeu. Meninas, coloca a mão aonde? Quem lembra? E meninos, coloca a mão aonde? Isso. E 1, e 2, e 3, e 4, e foi, e volta. E foi, e volta. Ok? Aí a música vai dizer assim, ó. São João disse que não. Se São João disse que não, a gente vai fazer o quê, ó? Não, não, não e não. Ok? Tranquilo aí? Então vamos lá. E 1, e 2, e 3, e 4, e 5, e 6, e 7, e 8. E São João disse o quê? Não, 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 não. É isso aí? Vamos ver como é que fica essa partezinha. São João é tão lindo, a noite é tão boa. Vamos ver agora, São João, tá? São João, Prepara. acende a fogueira no teu coração. Agora. Eu pedi 1, no coração. 2, 3, 4. 1, 2, e agora? São João disse que não. Dois. São João disse que não. Dois. Isso é São Antônio. Ok. São João, mais ou menos um cartão. Aí ele vai dizer assim, ó. Implorei a São João. Implorar quer dizer pedir alguma coisa, tá? O que é que eu faço aqui, ó? Ó. Eu vou colocar a mãozinha juntinho, ó. Eu vou pedir a São João. Pediu e ó. Pediu e ó. Pediu e foi. Ok? Vamos ver essa parte também aí. Super fácil. Que o tio tá deixando pra vocês. João disse que não. Isso é Vamos lá. Antônio. Agora. Implorei a São João. Mais ou 2, menos um cartão. 3, 4. Ok. São João ficou zangado. São João só dá cartão. Aí, ó. São João ficou zangado. Como é que a gente fica zangado? Quando eu fui aqui na frente, aí, ó. 2, 3, 4, 5, 6. Ok? Vamos ver com o tio? Direita batizar, leia São João. Mais ou menos um Vamos lá. cartão. Eu levanto Santo Antônio. Agora. São João ficou zangado. São João só dá cartão. Direita batizar. E agora eu vou dançar. São João não quer perder, não gosta de medo. Correto nos portões do paraíso. Isso. Aí, ó. Ele
Ele vai falar assim, gente, ó. Matrimônio, matrimônio. Ó. Foi dançando. Aí, ó. Matrimônio, matrimônio. Pá, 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 pá. 2 palminhas pro lado. 2 palminhas pro outro. Ok? Dúvidas aí, gente? Não? E a música já vai acabar, certo? E a gente vai acabar como? As meninas podem acabar feito bailarinas. E os meninos podem acabar tirando o chapéu. E terminar a dança. Vai dançar um pouquinho pra gente poder finalizar. Vamos fazer completo agora com o tio? Espero que todo mundo... Espero que todo mundo acerte agora, hein? Vamos lá? Preparou? 1, 2, 3 e... Música, DJ! Vamos pular a fogueira! Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, Que? cuidado para não se queimar. E agora? Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Pula a fogueira! Pula fogueira, ia, ia. Oi! Pula fogueira, io, E o quê? cuidado para não se queimar. E agora? Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Olha o balão, vai subir agora. O balão vai subindo. E caiu a garoa. E o céu? E o São João pro lado. São João pro outro. Acende a fogueira onde, gente? Ó, o balão vai subindo. E o céu? São João pro lado. Pro outro. E acende. E agora? São João disse que não. E não? São João disse que não. Isso é lá com Santo Antônio. E agora? São João, mais ou menos um cartão pra levar na Santo Antônio. Ele ficou bravo. E agora? São João ficou zangado. São João solta cartão com direito a batizar. E agora? São João quer vender São Pedro e correto nos portões do paraíso. Olha as palminhas agora. Matrimônio, matrimônio. 1, 2, 1, 2. Isso é lá com Santo Antônio. E aí, a gente acaba a nossa dança, a nossa música, a nossa coreografia para a educação infantil e a turma dos primeiros anos. Olha aí, a dança tá muito fácil. O tio ensinou devagar, depois o tio colocou na dança. E eu quero que vocês façam em casa. Coloca o chapéu, coloca a roupa de xadrez, coloca o vestido, o que estiver em casa de São João, coloca. O tio quer ver vocês fantasiados aí, pra gente poder dançar e brincar muito nossa festa junina, ok? Cheiro no coração de vocês, papais e mamães. O tio quer ver dançando também, hein? Quero ver. Então, a gente, ó, tchau, tchau, dancem muito. E o tio quer ver esse vídeo de vocês aí, tá bom? Tchau! O que explodia era o amor. Nas trincheiras da alegria.